Sua luta contra a balança está com os dias contados. Se você não aguenta mais fazer dietas malucas e passar fome por conta disso, hoje eu resolvi te ajudar, tá? O pessoal, nesse vídeo eu vou te contar tudo a respeito do seca já detox. Então, eu vou pedir para que você fique até o final desse vídeo para que você possa entender todos os benefícios desse produto. Eu também tenho alertas extremamente importantes para te passar. O primeiro alerta é tão importante que eu vou logo agora te passar logo no início. Tá? Então, infelizmente no Brasil ainda existe um mercado negro, tá? Bastante alto, que é o mercado de falsificações. Onde pessoas utilizam da fama de produtos originais e atraem as pessoas para dar vários golpes. Eles clonam os sites originais e colocam a foto de determinados produtos, tá? Atraem as pessoas para comprar esse produto falsificado. E assim várias pessoas são enganadas. Então, se você não quer colocar a sua saúde em risco, eu decidi, tá? para te ajudar deixar aqui no link da descrição desse vídeo o link do site oficial do seca já detox somente lá somente lá é seguro você comprar esse produto somente lá você vai conseguir ter o original tá bom então, agora eu vou te explicar um pouco mais sobre o Seca Já Detox. O Seca Já Detox é um suplemento emagrecedor natural, tá? Composto de 60 cápsulas que reduz o apetite com baixas estrias e as celulites. Ele vai agir acelerando o seu metabolismo, ao mesmo tempo em que queima e elimina todo o excesso de gordura, tá? O Seca Já Detox possui uma tecnologia chamada de Time Release que diminui a retenção de líquidos e o inchaço do seu corpo corpo. Elimina as substâncias inflamatórias, acelera o seu metabolismo e assim te ajuda a emagrecer de uma maneira 100% natural e 100% saudável. Alguns ingredientes naturais é composto pelos Cerca Já Detox, assim como a vitamina E, o guaraná, a quitosana, o pisilho o cromo, a espirulina. Todos esses ingredientes em conjunto vão trabalhar para que você consiga emagrecer de maneira 100% natural e 100% saudável. Ou seja, você não vai sentir durante esse processo nenhum tipo de efeito colateral, tá bom? O seca-já detox possui uma garantia estendida de 90 dias, o que é maravilhoso, né? Porque assim você pode testar o produto por 3 meses, tá? Você pode comprar, receber na sua casa, começar a utilizar. E se caso você não gostar, tá? Não precisa ficar com medo, porque você pode devolver o produto e eles devolvem o seu dinheiro sem fazer nenhum tipo de questionamento. Isso é super importante porque assim você pode testar sem medo. O frete é grátis para todo o Brasil. O produto pode chegar entre 5 a 15 dias, vai depender muito da sua região. Tá, ele também existe várias formas de pagamento. Tá, e você pode dividir em até 12 vezes no seu cartão de crédito. A maneira certa de utilizar a seca já de detox é tomando. Duas cápsulas por dia, tá? Cada potinho contém 60 cápsulas e você tem que tomar duas cápsulas por dia, uma no período da manhã e outra, né, no período da noite antes de dormir. Você pode também estar auxiliando isso de acordo com a sua rotina. Você só não pode esquecer que para ter resultados satisfatórios você tem que estar utilizando, tá? Duas cápsulas por dia. Vale ressaltar, pessoal, também que não existe nenhum tipo de produto milagroso, tá? Então, se você está buscando de fato uma maneira. Natural, né? Para você estar emagrecendo, mas sem fazer nenhum tipo de dieta maluca, eu te recomendo muito secajar já detox. Porque com o passar das semanas, você vai sim conseguir emagrecer de uma maneira 100% saudável, vai se sentir mais energia vai se sentir melhor com seu corpo, vai aumentar sua autoestima e tudo isso de uma maneira 100% natural. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero verdadeiramente ter ajudado vocês com essas informações. Tá, te convido agora a estar acessando aqui no link da descrição. do de este vídeo fixado no primeiro comentário, o link do site oficial do SecaGia Detox, tá? Você pode ver lá mais informações sobre esse produto, tá bom? Um beijo, fique com Deus!